na mira do crime, você pode ser a próxima vítima. Vamos ter uma conversa entre eu e você. Você que é bandido, eu não gosto de você. Eu não gosto da tua cara. Eu quero você no cemitério ou na cadeia. Aquela luz que está acesa, está desocupada. Muito bem. Na minha delegacia não tem de menor, porque se tivesse, apanhava o dobro todo dia para prender sergente. Na minha delegacia não tem nenhum estuprador, porque se tivesse, amanhecia morto. Na minha delegacia também não tem sequestrador, porque se tivesse, amanhecia morto. E na minha delegacia também não tem assaltante, porque se tivesse, amanhecia morto. Porta de escolas neste Brasil deveria ter guardas armados. Bandido vai vender drogas na porta de escola, atira, mata. Bandido apareceu na porta da escola para vender as drogas, mata. Detento saindo da cadeia por bom comportamento e cometendo atrocidades neste país é brincadeira. O cara é liberado porque tem bom comportamento, sai na rua e vai matar esses filha da puta, esses desgraçados. Tem que colocar no paredão e passar fogo, matar todos. Eu não gosto dessa raça de filha da puta de bandido. Eu não gosto. Empurra essa mesa pra cá. Eu não gosto dessa raça de bandido, essa desgraça, esse inferno. Tem que mais é fazer cantora no colo do Satanás, do diabo, do capeta. Entendeu? Bandido sai da cadeia e vai pra rua. E vai roubar, vai assaltar, vai estuprar, vai matar de novo. É o tal do bom comportamento. Bom comportamento. Eu não gosto. Bandido tem que ser na bala, campada de fila da puta. Vocês têm que ser na bala. Só assim vai resolver o problema de vocês. Porque vai pra cadeia comer o nosso dinheiro. O meu dinheiro, o dinheiro do cidadão que é honesto. Se você gostou, muito bem. Se não gostou, vai a puta que te pariu. Porque aqui eu falo portuguesão e o povão entende mesmo. Não tem pra blá blá e meias palavras. Não manda um recado, não. Bandos de canalhas. Sai da cadeia por bom comportamento e vai matar, vai estuprar, vai pintar os canecos. Campada de fila da puta. Eu disse que tem que ser. Bandido tem que ser na bala, desgraça. Tem que ser na pistola. Aí resolve o problema, manda pro cemitério, campada de vagabundo. Sai da cadeia pra ir matar. Ai, vai lá, cacete. E aqui, problema. E lembre-se, é pra lembrar, porra. Não julgue o homem pelos seus cabelos brancos, e sim pelas suas atitudes. Porque os canalhas também envelhecem, porra. Pois você vê um velhinho de cabeça branca, vovozinho, vovô caralho, vai ver que é bandido. Julgue sim ele pelas suas atitudes. Medina Jazade, o homem da cinta, porra. Se achou ruim, vai pro inferno. Bandidos tu é também.